Boa tarde a todos. Um prazer aceitar o convite aqui, representar o Parque Científico Tecnológico da URGS. E também estar no Encontro de Jovens Pesquisadores, né, que eu também me incluo como jovem pesquisadora, mas esses dias eu falando com um colega, ontem a gente estava conversando, e eu dizia, não, porque a velha geração, eu sou professora na Escola de Administração e sou prata da casa, né? Graduação, mestrado, doutorado, com período de sanduíche, como vários de vocês. E a gente, a velha geração, aí meu colega virou para mim, Aurora, agora nós somos a velha geração. A gente é associado. Eu, puta que pariu, desculpa. Realmente, né? Enfim, já deixei de ser a bolsista de iniciação científica para virar professora associada da Escola de Administração. E trabalho aí na área de empreendedorismo e inovação. Então, para mim é um grande prazer falar um pouco para vocês. É sempre um desafio quando a gente recebe esse tipo de demanda, assim, né? Ou a gente faz uma palestra cheia de dados, ou a gente faz uma palestra mais filosófica. E aí, entre as duas coisas, considerando o grupo que estava sendo convidado para falar de manhã, eu pensei, bom, vou para uma linha mais filosófica, enfim, e trago alguns dados para vocês, mas com mais ênfase nisso. Então, a primeira coisa que a gente pensa quando fala em inovação é qual é o papel da universidade pública nisso tudo, né? Se eu tivesse ali o instrumento que vocês estavam jogando antes, eu ia. Agora eu já vou. Na próxima palestra eu vou usar. Por que que a universidade pública tem um papel especial, não tem um papel especial, né? E o que vocês estavam discutindo antes, o que que é inovação? Né? Inovação, basicamente, é resolver um problema. Resolver um problema é uma coisa que doutor é especialista em fazer, né, gente? Na verdade, a gente começa a carreira, o mestrado, o doutorado, o maior dilema é ter um problema. A gente descobre que, na verdade, a parte mais difícil, para vários dos meus orientandos isso acontece, a parte mais difícil é achar um problema que vale a pena ser investigado. E uma vez que a gente encontra esse problema, fica tudo mais fácil, né? A gente começa a definir um método, todas as outras coisas vão decorrer do problema que a gente escolhe lá no início. Então, pensando que a inovação é uma solução para um problema, quem melhor do que mestres, doutores, para que realmente possam identificar problemas, resolver problemas e entregar para a sociedade alguma solução e alguma solução que se perceba valor. Então, o papel da universidade, e aí especialmente a universidade pública, que eu fui convidada a falar um pouco, é fundamental, porque a gente não forma só uma mão de obra para atuar de uma forma mais técnica, mas a gente forma também pessoas para pensar em problemas que precisam de uma solução. Mas quando a gente fala um pouco sobre essa trajetória da universidade, essa relação da universidade com os problemas da sociedade, né? Porque afinal de contas a gente acabou de definir inovação como uma solução para um problema que é percebido como valioso por alguém, por alguma organização, a gente tem essa primeira imagem aí de vocês. Aqui eu não coloquei a referência do Etiscovitz, mas depois aparece. Da universidade, muito mais como essa torre de marfim, né? Então, em algumas universidades americanas, quem já estudou ou foi para os Estados Unidos, eu me lembro sempre a primeira vez que eu fui em Cambridge, em Harvard, e aí tinha a Torre de Marfim de Harvard, né? Aí eu vi, bah, agora eu estou vendo uma Torre de Marfim, né? Mas essa ideia da Torre de Marfim, da universidade ser um espaço neutro. E tem um valor histórico muito importante, né? De certa forma, a universidade, durante muitos anos, a ideia é que ela tivesse um espaço protegido, em que as pessoas pudessem expressar as suas ideias, expressar os seus pensamentos, sem correr o risco de ir para a fogueira por causa disso, né? Então, essa posição de neutralidade que a universidade tomou,
era muito pensando nisso, né? Aqui nós fazemos ciência e aqui a gente não quer se misturar com política, com religião. Nós temos essa posição, e isso durante muitos anos também nos deu uma posição de destaque, né? De status, porque ser de uma universidade tinha um poder importante. E aqui a gente faz pesquisa básica, ou seja, identificamos os problemas que queremos e resolvemos da forma que queremos. Porque a gente precisa ter essa independência, esse pensamento livre, sem considerar o que as empresas pensam, o que a igreja pensa, queremos ser livres. Acho que foi mais ou menos assim, aquela fase da adolescência da universidade, sabe? Que assim, ó, não quero. O pai diz que tem que usar a. Assim, aquela pessoa que o pai diz que não pode namorar é que a gente ia namorar, né? Então era mais ou menos isso, assim, não quero me misturar com a sociedade. Num segundo momento, então, o Estado ficava ali, né? Cada um tinha a sua. Cada um no seu quadrado, nesse caso, na sua bolinha, e com muito pouca interação, justamente pela necessidade da universidade afirmar o seu espaço e se afirmar enquanto instituição. Aí a gente começa a ter algumas pressões externas. Né? Poxa, a universidade fica produzindo aí conhecimento, não pensa nas demandas sociais. E, nesse momento, começa a surgir, de alguma forma, uma maior interação, mas muito ainda diática, né? Assim, era a indústria com a universidade, com a academia com o Estado com a indústria. Então, a gente vê um momento que a universidade passa a se abrir, ok, eu vou parar de pensar só nos meus problemas e eu vou começar a ver o que a sociedade tem de problema, o que eu posso resolver de problema da sociedade, e aí começa, então, a pesquisa aplicada. Né? E, por último, a gente tem, então, o que vocês todos talvez já tenham ouvido falar de manhã, mas em alguma reportagem, todo mundo já ouviu esse termo, né? Quem já ouviu o termo? Triple Helix. Ah, nem é tanta gente assim, achei que ia ter muita gente. Então, a partir dos anos 2000, a gente tem aqui essa mudança, principalmente nos anos 80 e 90, e a partir dos anos 2000 a gente começa a ver, ok, a gente não pode mais ter essas relações só diáticas, né, a academia com a indústria, mas a gente precisa entender que, para ter o desenvolvimento mesmo, a gente precisa dessas relações, né, dessas três hélices, a academia, o Estado, a indústria. E, principalmente, uma coisa que isso, quando a gente vai em palestra, enfim, até às vezes quem não é pesquisador na área de inovação fala da importância da relação, mas o que é mais interessante nesse modelo é que ele não está falando só da relação entre os três atores, mas tem uma coisa muito bacana, que a partir dessa rede trilateral, né, dessas três hélices, surgem também organizações híbridas. Então, o que vai acontecer? A universidade, tradicionalmente, ela tem três papéis: ensino, pesquisa e extensão. E aí eles vão dizer, cara, não adianta só a universidade se concentrar nesses três papéis, tem outras coisas que ela precisa pensar. E aí a gente começa a ver organizações híbridas como as incubadoras. Tá, peraí, a universidade não tinha que formar pessoas, pesquisar ou fazer extensão. O que é incubadora? O que é uma incubadora de empresas? É um espaço, é uma organização que vai apoiar os empreendedores, principalmente empreendedores de projetos de pesquisa, enfim, da universidade, a desenvolverem suas ideias, a tornarem essas ideias, esse resultado de pesquisa, aquele problema que ele resolveu e que virou uma tese, se tornar um negócio. Então, as nossas incubadoras e as incubadoras de várias universidades se dedicam a isso, e é essa organização híbrida, né, que fortalece
o que a gente chama de spin-off. Uma spin-off é justamente como o nome já diz, né? Tem as spin-offs de filmes. Hoje, quando eu falo spin-off, nas minhas salas de aula, os alunos sempre relacionam com séries, né? As spin-offs é justamente essa, aquele, às vezes, aquele ator secundário, mas acontece isso, né? Tem aquele cara que nem é tão brilhante, mas ele tem um carisma que ele vira um novo seriado. É, tem aquele Breaking Bad virou Better Call Saul, né? Aí tem mais o El Camino. O Saul era o cara que limpava tudo. Aí ele ganhou uma própria série. De certa forma, isso acontece com a gente, né? A gente está lá fazendo um projeto de pesquisa. É mais uma tese, entre tantas teses que o orientador já orientou na vida. E aquele cara que talvez fosse secundário no laboratório, ele tem a oportunidade de fazer uma spin-off, de contar a sua própria história e de virar o seu próprio, iniciar o seu próprio negócio, a sua própria trajetória. Então, esse é o grande valor da Triple Helix. Mas hoje a gente já não fala mais em Triple Helix, hein? Ah, Triple Helix agora é old fashion. Não se fala mais em Triple Helix. Agora a gente tem a quádrupla hélice, né? A quíntupla, e por aí vai. Mas a ideia disso tudo é que tá, não adianta só ter uma relação entre indústria, né, governo, universidade. Eu preciso considerar, para gerar desenvolvimento, a sociedade civil. Eu preciso pensar em como engajar a sociedade civil nessa relação também. Porque, claro, né, quando a gente estava falando dessas três hélices, muitas vezes o interesse da sociedade civil, a preocupação com a sociedade, a inclusão social, ela se tornava totalmente marginalizada nesse processo ou, de alguma forma, esquecida. E agora a gente já tem uma visão um pouco mais ampla, é que não adianta só eu pensar nessas três hélices, mas eu tenho que envolver também a sociedade civil para que eu consiga encontrar ou formar esse espaço de desenvolvimento com uma visão de ecossistema. E aí, voltando aqui para a Triple Helix, por que ela foi tão importante, né? Um pouco antes da Triple Helix, a gente tem um cara que começa a mobilizar nos Estados Unidos. Na verdade, se vocês forem olhar qualquer sistema nacional de inovação, ele surge com um investimento forte do governo em ciência e tecnologia. Vocês podem dizer isso. Volta e meia chega um aluno meu e diz: ah, professora, não, mas nos Estados Unidos. Nos Estados Unidos, vai olhar os dados e vocês vão ver que mais de 50% do investimento no início do século XX era feito pelo governo, né? Manda a pessoa ler Mazzucato, sei lá, e vai ser feliz. Mas o que acontece é que isso foi, ano a ano, diminuindo. Então, claro, se vocês compararem o início do século XX e o início do século XXI, o investimento do governo em ciência e tecnologia nos Estados Unidos cai drasticamente. E nos anos 80, a gente tem uma reforma importante na legislação americana que, de certa forma, vai ser meio que a referência para o mundo todo e, principalmente, para o Brasil, que é o nosso contexto. Então, a gente tem essa visão de que, bom, considerando que o governo investe alguma coisa, porque na fase inicial do desenvolvimento tecnológico, quando aquele conhecimento ainda muito incerto, né, alguém tem que acreditar e alguém tem que investir. Então, tem esse investimento. A universidade, então, ela pode se tornar, de alguma forma, proprietária desse conhecimento. Isso se torna uma invenção protegida. O Office de Transferência de Tecnologia, o Escritório de Transferência de Tecnologia, aqui na nossa universidade, é a CDTEC, vai fazer, de alguma forma, a relação com esse mundo comercial para vender essa tecnologia. Então, havia um fluxo, muitas vezes, o mundo comercial ou a indústria pedia, muitas vezes a universidade apresentava de alguma forma.
Às vezes a iniciativa vinha do próprio inventor, né? Às vezes, logo no início, a gente já fazia uma parceria com a universidade, com uma empresa para poder desenvolver e virar uma invenção. Às vezes, essa relação era totalmente aberta, como nesse caso. E, em algumas situações, isso vazava, né? Vazava através de um paper que a indústria ia lá, lia e começava a desenvolver suas próprias inovações. Então, a gente tem, no Brasil, um momento importante, né? Porque, claro que a gente tem sempre um delay, infelizmente. Infelizmente, mas é parte da nossa natureza, né? Tipo, não, é parte de ser Brasil. Nós somos inventados e descobertos, de alguma forma, em 1500. A Universidade de Bolonha começou em 1086, se eu não me engano, ou 36, eu sempre fico ali, mil e pouquinhos. Então, a gente tem, num primeiro momento, uma ênfase no ensino. Só a partir da década de 60 é que a gente começa a ter a estruturação dos programas de pós-graduação. Por exemplo, quando eu fiz graduação na administração da URGS, praticamente todos os meus professores tinham feito doutorado fora, porque, na verdade, não existia o programa de pós-graduação em administração, do qual o professor Jorge Aldi, que está lá no fundo, a paisana, também foi aluno da escola, te identifiquei ali, era um dos primeiros do país. Esses caras que foram os primeiros professores, eles tinham que fazer fora, porque ou eles faziam fora ou não tinham de estudar, né? Então, vem uma geração aí que começa a ter uma formação, e a partir só de 2004 é que a gente tem um marco legal que permite que uma universidade pública se aproxime de fato, sem medo jurídico, apesar de até hoje a gente ter certo medo. Tem algum advogado aqui, alguém do direito? Sempre rola uma tensão, né? Porque cada vez que a gente faz uma transferência de tecnologia numa universidade pública para uma empresa, rola uma tensão com o marco legal. Então, a gente tem, em 2004, o marco legal, a primeira lei da inovação que estabelece, inclusive estabelece que a universidade fica com 33%, o departamento fica com 33% e o pesquisador fica com 33%. E a gente tem um novo marco legal de 2016, acho que tu participaste das discussões, né, Aldi? Não sei se o Carlos Eduardo também, que eu acho que assim, ele está sendo implantado. Até hoje a gente conversa sobre o novo marco legal, faz 3 anos que estaremos implantando o novo marco legal, e a gente ainda está tentando ver como operacionaliza certas coisas que mudaram nesse momento. Então, só para vocês terem uma ideia de números, assim, eu peguei um ranking da CIMAGO, né? Tem aquele da Folha de São Paulo também, enfim. Mas a gente tem hoje no Brasil 2.400 instituições de ensino superior, 197 são universidades. E se a gente for pegar esse ranking, que é o ranking um pouco mais científico, né? A gente tem uma grande concentração de universidades federais, né, pelas características. Como é que funciona aqui na URGS? Tá? Meu tempo já está acabando, então vou ter que correr aqui para mostrar para vocês. Como é que é o nosso ecossistema? A gente tem, de um lado, a educação e a pesquisa. Né? O ensino e pesquisa continuam sendo os pilares da nossa universidade. Com a graduação, junto com a graduação, gente, tem um monte de iniciativa bacana dos alunos de graduação, né? A gente tem a pós-graduação e os grupos de pesquisa, laboratórios de pesquisa. Hoje, em termos de atores desse ecossistema, nós temos 2 atores principais na URGS. A CDTEC, que é, na verdade, o nosso NIT, o nosso núcleo de inovação tecnológica, de transferência de tecnologia, que, inicialmente, ele fazia toda a relação com a sociedade. Então, a CDTEC tem, de um lado, a parte de educação empreendedora, maratona de empreendedorismo, o Inter School, todas essas iniciativas belíssimas que, de alguma forma, são para sensibilizar os alunos sobre o empreendedorismo e possibilitar que eles comecem a pensar no empreendedorismo.
Depois a gente tem uma outra parte importante, que é a parte de transferência de tecnologia, negociação em contratos, propriedade intelectual, que também é a CDTEC que faz. Estou escrevendo uma tese e acho que isso vai virar uma patente? Bom, conversa com a CDTEC. Eles começam fazendo uma busca. Quem nunca passou por isso teve uma ideia brilhante de um paper. Bravo, agora sim, vou escrever um paper que vai mudar o mundo. Aí tu faz uma busca de 5 minutos nas bases e diz, putz, já fizeram, já tiveram essa ideia brilhante, né? Então, eles fazem essa gestão da propriedade intelectual e a gente tem hoje o Zenit, né, que eu atuo como diretora de projetos e serviços, que se preocupa principalmente com a capacitação dos empreendedores. Então, quem já está empreendendo, como é que eu posso melhorar o conhecimento desses empreendedores? A gente tem a rede de incubadoras da universidade, como vocês, a grande maioria acertou, a universidade tem várias incubadoras, e o nosso modelo começou como um modelo setorial. Então, a gente tem incubadoras na área de biotecnologia, na área de informática. A gente tem uma incubadora na área de engenharia e física, que agora se associou também com química. A gente tem uma incubadora no litoral norte. E tem uma incubadora de agronegócios e alimentos. A alimentos está parada e a gente está, nesse ano, buscando aproximar. Há vários projetos de inovação aberta e parcerias. Né? A gente acredita muito nas parcerias e na cooperação. O Zenit é um dos atores na Aliança da Inovação para Porto Alegre. E a gente tem essa preocupação, então, em realmente aproximar a universidade com a sociedade. Meu tempo acabou. Eu vou deixar esses slides para vocês, mas esse é o resultado de uma tese de doutorado de uma aluna. E a Sabrina trabalha na CDTEC também. A gente comparou as dificuldades, quais são os facilitadores e barreiras nessa relação, usando o contexto brasileiro e português. E acreditem que não muda muito. As universidades públicas no Brasil e na Europa mais ou menos enfrentam, quem circula por aí, mais ou menos enfrentam os mesmos desafios, as mesmas dificuldades, né? Então, a gente tem muitos desafios. E um dos principais desafios que eu quero destacar está nisso daqui. Né? A gente falou, o Rafael falou assim, bah, não vai ter gente, não vai ter emprego como docente para todo mundo. Mas uma das coisas que nesse processo a gente observou que mais faz falta, tanto no Brasil, quanto em Portugal, quanto em outros lugares que a gente já analisou, é esse tradutor da academia para a empresa e da empresa para a academia. Então, uma empresa que realmente quer ter uma estratégia tecnológica aberta, com interação, com parceria com a universidade, ela precisa ter um doutor que entenda a linguagem da academia e que faça essa tradução e dissemine, que funcione como um gatekeeper, dissemine esse conhecimento. E a universidade, não adianta ela ter um técnico sem uma formação naquela área. Bom, eu quero vender patente na área de biotecnologia, eu tenho que ter um doutor em biotecnologia, eu tenho que ter alguém que consiga aproximar os dois mundos. Porque, muitas vezes, a gente quer falar linguagens muito diferentes. E esse cara, ele vai ser fundamental nesse processo de aproximação. Bom, em suma, o mundo está mudando, né? Ficou meio pequeno ali meu slide final. A gente não fala mais de caixa preta da inovação, a gente fala em inovação aberta. O nosso paradigma de desenvolvimento mudou. Quando a gente fala em gestão da inovação, não se fala mais na inovação num problema técnico, simplesmente. A gente precisa pensar no usuário dessa solução, né? Como é que eu vou desenvolver uma solução que seja tecnicamente viável, mas que também esteja centrada no usuário. A universidade, ela vai ter um papel, e principalmente as universidades públicas, né, de abandonar esse papel de torre de marfim. E aí vem a questão da geração. O Rafael também, ele começou com aquele tom, porque ele também se acha jovem, tá, gente? Até que ele se deu conta que ele é pró-reitor.
Aí ele viu que... Aí ele se mantém como baixista numa banda para poder cultivar o lado jovem dele, né? A crise da meia-idade. É, a Nádia que se cuide, hein? Daqui a pouco tu compra um carro novo, aí... A perspectiva de mercado, não adianta mais eu pensar em soluções só para o mercado local, mas eu tenho que pensar em soluções para o mundo. E nisso vocês, doutores, já têm essa facilidade, porque quando a gente escreve uma tese, a preocupação é de ineditismo. E, por último, né, os parques tecnológicos e as incubadoras estão saindo da fase da infraestrutura, porque a internet rápida e um ambiente descolado, a gente consegue em qualquer lugar. Hoje, a gente pode ir para um coworking, a gente pode ir para um café, a gente pode ir para vários lugares, mas o que realmente faz diferença é a conexão, né? A conexão que talvez a minha universidade não tenha um laboratório muito bom, mas eu consigo me conectar e ter acesso a tudo que eu preciso, independente do meu lugar. Então, vocês vão fazer parte desse mundo VUCA, vão ser doutores no mundo VUCA, né? Volátil, complexo, mas, com certeza, vão continuar tornando a universidade pública cada vez mais empreendedora. Obrigada.